Tá vendo alguma coisa diferente? Tá vendo alguma coisa diferente ali atrás? É, porra, é o CJ, caralho. Hoje a coisa vai ser estranha. Hoje vai ser esquisita. Goku é o CJ, porra. Ah lá. Opa! Apareceu outro cara ali. Primeiro, eu quero no meu time ele. Ninguém mais, ninguém menos que CJ. Mas o CJ ele transforma? Deixa eu dar uma olhada. Não, né? Puta que pariu, eu quero o CJ Ultra Instinto. CJ Ultra Instinto, foda demais. Eu quero... Quem mais? O Big Smoke? Tá, eu quero o Big Smoke no meu time também. Ok, eu quero o... eu quero o Among Us. Caralho, a do Among Us tá muito pica, porra. Calma que eu quero deixar o Among Us em primeiro. Aí, porra. Eu quero... Caralho, minha thumb vai tá pica. Eu quero... Quem mais que tem aqui? Eu quero Donkey Kong. E eu quero ele, o Luffy, no Gear 5. Caralho, mano. Esse time tá zica, porra. Mas não tem o Tamong, não? Ah, tem o... Calma. Calma, esse Vegeta aqui, ele é qual? Ele se transformar no macacão. Ele é o Big Smoke, que se transforma no macaco. Foda-se. Não, então eu quero esse Big Smoke aqui. Eu vou pegar... Cadê que eu sei que tem, mano? Você? Não. Você? Não. Cadê, mano? Você? Não. Você? Porra, você mesmo, caralho. Caralho, que time, mano. Calma aí que eu tenho que trocar uma arena. Uma arena mais clara, mano. Campo aberto. Noite, crepúsculo, campo aberto. Pode ser no campo aberto. Calma aí, Jiren, seu ladrão. Mongos. Tá. Ah, eu só tô contra o Jiren. Calma aí que eu... Porra, botei... Calma aí que eu vou acabar com esse Jiren aqui logo, porque eu quero... Eu não montei o time dos caras, né? Vem então, Jiren, porra. Vamos ver quem é o melhor, Jiren, então. Eu e você, vem. Ô, porra. Toma, então. Ó, oh, ele levantando a mãozinha. Pega essa, Jiren. Essa dia que não, tu não aguenta, né? Tu não segura. Cara, vamos montar o time dos caras aqui. Um time bom, né? Os caras, pô. Os caras não, pra máquina aqui, né? Pô, só tava o Jiren, tadinho. Jiren. Óbvio que ele vai apanhar pro Among Us. Porra, é o Among Us. Jiren, pode ser você. Aí vamos aleatório aqui, vai. Pode ser você. Pode ser você. Ah, não. Kuririn é paia. Kuririn, com todo respeito ao Kuririn, mano. Mas você é paia, mano. Tem que ser uns carinha mais forte, né, Kuririn? Pode ser o Super Fodas. Pode ser o Gohan Super Saiyajin 37. Ah, ele tá com um negócio do Bojack. E pode ser o Buu. Que isso? Tá louco? Tá mal. Tá louco? Porra! Jiren, pois agora você verá a minha maior transformação. Among Us azul! Toma! Ué! Toma! Ah, parece que o azul não é o suficiente. Among Us! Amarelo! Toma! Ah, Kamehameha. Parece que ainda não tá sendo o suficiente, né, Jiren? Então... CJ! Droga. Será? Será que nem o CJ é o suficiente pra derrotar? Que filha da... Toma, então. Que... Não, não pode ser. Você trocou, eu também... Calma, para, Trunks. Para de bater no CJ. Eu também vou trocar. Kratos! Não, Kratos, mas aqui. Porra. Como é que o Kratos carrega, velho? Vai, Kratos. Pega ele, porra. Grite, Kratos. Grite. O Kratos tá pra nem cruzar. Que isso? Toma do Kratos. Sorte sua que você defendeu. Porra, esse eu... Ah, porra. Eu achei que esse eu atacava. Não que esse eu ia pra cima do cara. Toma do Kratos. Kratos. Porra. Não, Kratos. Eu sou a porra do deus da guerra. Pega ele, Kratos. Caralho, Kratos. Mas... Isso, Kratos, mostre toda a sua fúria. Sai pra lá, Trunks. Olha o Kratos.
Ué, se transformou? Vá, Kratos! Pega ele, porra! Boa, Kratos. Vem, Jiren. Caralho. Que isso, Jiren? Calma, porra. Vai, pega ele, Broly. Kratos, quer dizer, rei. Porra. Ai, mano. Tá, eu quero trocar, calma. Quero trocar. Calma, Vegeta, calma, para. CJ super instinto. Oh, Arida. Devia ter o... Toma. Vá, CJ, desvia de todos. Devia ter o... O Salsicha ultra instinto. Você acha que pode me derrotar, Vegeta? Você está... Toma! Seu porra! Seu... Ué. Venha, Vegeta! Tá na hora de eu te mostrar a minha evolução suprema. Ih, então toma então. Tá, pô, o Kamehameha tortasse igual meu. Calma, Buzinho. Você já vai ficar de xereca. Tá louco, porra. Toma então, Vegeta, pra você ficar... Ai, errou. Será que tá na hora dele? Será que tá na hora de eu chamar ele? Venha, Luffy. Ah, se destransforma. Toma. Porra. Toma do Luffy, porra. Vamos, Luffy. Caralho, igualzinho o Luffy mesmo. Caralho. Quem é que não foi? Big Smoke, porra. E aí? Venha, Gohan. Vai ficar só parado? Que porra é essa? Ué, bugou? Caralho, ele tava esperando pra trocar, mano. Que canalha, velho. Caralho, a máquina parece... Toma então do Big Smoke, porra. Não, ele é tão rápido que uma hora... Ele parece que até o Vegeta, mano. Saia. Ai, ó. Big Smoke. Toma. Você não vai me obrigar a fazer isso. Não me obriga a fazer isso, Gohan. Gohan tá bugado, ele fica só parado. Não me obriga a fazer isso, Gohan. Você não me deixou escolha. Ele se destransformou, mas na hora que eu transformei... Tá fudido, Gohan, porra. Tá fudido, porra. Toma tapa do macaco, pô, macaco. Toma do macaco. É, Gohan, pode parar de me bater. Ah, ele tem mais um. Vou te acabar numa só, porra. Seu merda. Seu merda, porra. Que isso? Tá. Ué, errei? Toma então. Macaco. A vitória é minha. Bu! Ai, para de bater, calma. Calma, cara. Que isso? Então tome. Ah.
Caralho, muito foda, mano. Agora, deixa eu fazer uma luta mais foda ainda. Entre... Essa aqui vai ser foda. Essa luta aqui vai ser pica. Uma luta entre CJ e ninguém mais, ninguém menos que Big Smoke. Essa vai ser das boas, tá? Qual Big Smoke eu pego? Acho que eu vou pegar o Big Smoke mais pica que tem, né? Vamos, Big Smoke. Venha. Tá na hora de resolver isso pra sempre. Então, toma. Você acha que eu tô pra brincadeira, Big? Big, Big. Nem você deveria estar. Essa luta já acabou, você mal sabe disso. Ixi, eu acho que eu tomei. Aí ele explode? Fudeu, eu tomei, eu fui... Tá porra, Big Smoke. Ah, ele se matou. Ué, é o seu fim, Big Smoke. Você se matou. Tá. Ih, nossa, ele é tão rápido que aparece até as mãos do Goku ali. É, Big Smoke. Não foi dessa vez. Roberto, ele não é. Cara, que ele não tá. Mas o nome que ele tem faz todo mundo gargalhar.